Fala galerinha, tudo belezinha? Hoje estou com um vídeo um pouco diferente. Hoje estou nesse cenário. Ontem tava escuro porque ontem eu gravei de noite esse vídeo. Então esse vídeo é um pouco de dia. Me desculpa pela muita claridade que a luz está acesa. Então, gente, esse é um dos cenários que é quando eu for fazer squish, belezinha? O meu cenário tá ali, que é o cenário que eu gravo vídeo falando sobre mim, mostrando meu material escolar. E meu material escolar vai chegar. E eu estou decididamente agora, gente, eu quero comprar uma mochila da Rebeca Bombom, que é a nova coleção, queridos. Sim, a nova coleção da Rebeca Bombom, que é muito linda. Então, tomara que lá na loja tenha, porque eu acho que eu vou comprar a mochila da Rebeca Bombom, a nova coleção. Mas acho que eu não sei por causa do que, gente. Porque eu vi que a mochila gráfica é muito pequena para caber todos os meus materiais escolares. Então eu acho que se eu achar a mochila que brilha, eu vou comprar sem nenhum animal. Ou se eu achar a mochila da Rebeca Bombom, a nova coleção, eu vou comprar a da Rebeca. Beleza? Então agora vamos para o vídeo. Vai ser assim, gente. Aqui. Esse é a coleção do animalzinho, que foi a de ontem que eu gravei. Tá bom, galerinha? Tá bom? Tudo belezinha? O squish me super influenciou, que eu coloquei errado de novo. Essa é a mesma. Então, agora eu vou abrir com você. Vou abrir aqui. Tentar devagar. É um pouco difícil. Vai cortar o coração. Vai. Eu acho que ainda ficou colado só um pouquinho. Então, aqui. Mais um pouco. Arranquei. Vou pegar a minha colecionadora. Cadê aqui, gente? Aqui. É o mesmo, eu acho. Não sei. É o mesmo. Ó, gente, eu já ganhei um unicórnio. Tá focando. E esse aqui é o raro. Esse aqui é o popular. É o popular mesmo. E, tipo, esse é o popular, porque esse é o raro popular. Porque não vende aqui. Esse aqui é o raro. Não é o raro popular igual esse. E esse aqui é o normal. Então, agora, essa sujeirinha pra cá. Eu vou pegar o primeiro. Gente, eu peguei o gatinho. Olha que lindo. Tá com a linha pra fora. Ai, amei esse squish aqui de gatinho. Vou deixar aqui do lado. Vamos ver o outro squish. Ah, é um pandinha, gente. Parece um rato, mas é um panda. Ai, amei esse squish. Olha, faz muito barulho. Amei esse squish. Então, gente, eu vou jogar essa embalagem fora. Acho que assim. E esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, tudo bem. Mas se vocês gostaram, tudo ótimo. Belezinha. E amanhã eu vou pra praia, então não vou conseguir gravar a série de squish toda essa semana. Mas na sexta. E na sexta também não vou, por causa que eu vou no cinema. Então, ai, que peninha, mas tudo bem, tudo benzinho. Então agora, no sábado, não sei se eu consigo, não sei se eu consigo fazer no sábado, mas se eu conseguir fazer no sábado, eu vou fazer, belezinha, tá? Está chegando 2018. Tá chegando 2019, gente. 2019. E aí eu vou desejar um feliz ano novo pra vocês. E pra quem não assistiu o vídeo falando sobre Feliz Natal, então, um Feliz Natal para todos. Quem ainda não viu o vídeo, tá bom? Feliz Natal. E um feliz ano novo. Beijo.